Rockzappen. E estou aqui para mandar um convite para vocês, dia 25, 26, 27, 28. A organização da Pengame tem muito trabalho na X5 Mega Arena. Lá no Espaço dos Imigrantes, aguardando todos vocês, porque vocês são a melhor torcida do mundo. Contamos com a presença de vocês, com o apoio, qualquer foto tirada, mande pra gente lá no Twitter com a hashtag GoPen. Não perca de forma alguma, nós todos estaremos lá por vocês e vocês por nós. Tamo junto! E aí, rapaziada, chuvinha de bola pra todo mundo. E aqui convidar vocês da melhor torcida do mundo pra torcer pela gente. Estaremos na SMA, jogando campeonato de Crossfire, disputando vaga pro Mundial na Coreia do Sul. Contamos pra torcer os todos vocês. GoPen. E aí, pessoal, estamos aqui, eu e o Baco, fazendo um convite especial para a melhor torcida do mundo. XMA Dota 2 não tá lá, galera. Partiu e é isso aí, mano. Do Bruno e Groze, né? Fala, galera. Beleza? Pô, eu e o Tulião estamos aqui pra convidar a melhor torcida do mundo. Sabe pra onde? Fala aí, Tulião. Nós vamos jogar dois campeonatos na X5MA, as finais da BGL e o desafio internacional. Então, conto com a torcida de vocês. GoPen!